Olá, gente. Dia hoje muito emocionante, muito importante. Estou chegando aqui em Maracanaú, região metropolitana de Fortaleza, vizinho aqui a Fortaleza, onde está a sede da montadora Adventures Off-Road. Vou testar pela primeira vez o Guepardo veículo off-road, made em Ceará, feito aqui no Ceará por ex-engenheiros da Troller. Um projeto fantástico que eu vou conferir a suspensão, potência, torque, todos os detalhes. Estou chegando aqui nesse complexo aqui industrial e vou mostrar para vocês detalhes de como é que vai ser esse test drive. Acabei de chegar aqui na sede da Adventures Off-Road. Olha lá, esqueleto do Guepardo. Vamos ver como é que se sai esse legítimo cearense off-road Guepardo. E aqui está ele, Guepardo G400. Essa versão com quatro portas. Nós vamos fazer pela primeira vez o test drive completo. Eu vou ficar ao lado do Moacir Braga, o pai da criança, engenheiro, ex-troller. Esse projeto aqui que já tem 2 anos, né? Tá chegando essa etapa final, tá ali o Moacir me esperando. E vou conversar com ele também para ele me dar mais detalhes. E aqui ao meu lado, um dos pais aí, da criança, o Guepardo. Tudo bem, Moacir? Tudo bem, André. Beleza. Momento histórico, na verdade, que eu tô com muita emoção aqui, porque eu vou, pela primeira vez, testar aí depois de 2 anos, né? Eu vi o nascimento disso aí, desse projeto, e o Moacir vai me dar esse privilégio de testar. O que é que a gente vai fazer hoje aqui, Moacir? Bom, a gente está tendo o privilégio de ter você aqui com a gente, que foi que a gente estava junto desde o início, né, conversando. Verdade. Desde o início desse projeto. Então é muito gratificante a gente chegar nessa fase agora, que é a parte melhor do projeto, né, a parte de validação de testes, né, e a gente vai estar te apresentando ali aquilo que a gente conversou já há uns 2 anos e meio atrás aí, né? Pois é, foi muita teoria, né, agora vamos para a prática. Nós vamos primeiro na pista da própria Adventures Off-Road? Exato, a gente tem uma pista interna aqui, né, com alguns obstáculos bem interessantes para a utilização do veículo, né? E depois a gente sai um pouco ali pelas dunas para mostrar o que o nosso veículo pode oferecer aí de diversão. Opa, dunas, Ceará tem que ter duna, tem que ter praia. Essas dunas onde vão ser? Ali pelo posto das dunas, né? Acho que é um terreno bem propício para isso. Esse motor, o câmbio, o torque, permanece o mesmo desde o início do projeto? Exato. O motor é A111, 1.6, turbo, né? Então, para essa aplicação, ele tem se demonstrado muito eficiente, né? Em termos de potência e torque. Então, tá bem adequado aquilo que o projeto se propõe, né? E o câmbio? O câmbio também é um câmbio manual, 5 velocidades, né? Também robusto, bem apropriado também para essa aplicação em termos de relação de transmissão, tá bem ajustado o conjunto, até bem mais robusto do que os nossos competidores internacionais, né? Que são os importados que utilizam o câmbio CVT, que já dá alguma série de problemas que a gente já conhece aí. Então ele manual já está bem mais robusto. Moacir, esse motor, qual é a potência dele? Ele é 1.6 a gasolina, é isso? Isso, é 1.6 gasolina, tá? Ele começa em 121 cavalos com um turbo e vai até em torno de 150 cavalos por aí, tá? Beleza. Continua com aquele botão especial que dá mais potência, botão o Sport e o botão Predador, é isso? Exatamente. Tem ele tem a opção normal, né? Padrão em termos de desempenho, estou falando, né? Você aciona o botão Sport, ele já ganha alguma potência a mais, vai em torno de 140 cavalos. E na função Predador, você utiliza o botão, ele acionado esse ganho de potência por 10 segundos, ele chega a uns 150 cavalos em torno disso. Beleza. Vou só dar uma parada aqui, quem vai falar?
Vamos falar agora da alma de um veículo off-road, não é isso? O espírito de um veículo off-road é a suspensão. Como é que foi desenvolvida essa suspensão, especialmente para o Guepardo? Vamos lá. A minha definição para um veículo desse tipo, né, é que o veículo ele é construído ao redor da suspensão, né? Então a gente teve todo um cuidado especial no desenvolvimento da suspensão, né? Para isso a gente desenvolveu isso em conjunto com os nossos parceiros lá da Off Limits, né? E a gente chegou no conjunto, o FX8, e ele tem mais de 600 milímetros de curso de suspensão, tanto dianteira quanto traseira, e ele é superior à maioria dos importados, dos UDVs importados aí no mercado, tá? Então já está um conjunto bem equilibrado, tá? Eu espero que atenda bem ao mercado. Então agora vamos para a ação, não é isso? Vamos lá. Vamos juntos. E aqui, em primeiríssima mão, imagens do Guepardo G400, versão 4 lugares. Olha só. Esse modelo na cor prata, muito bonita por sinal. Olha detalhes visuais dele. Olha só a suspensão aqui, os amortecedores. Esse motor 1.6 turbo, a gasolina. Olha como é robusto o veículo em relação ao seu design. O que, que vocês acharam, amigos do canal? Gostaram? Dê sua opinião aí sobre o visual do Guepardo. Se é agressivo, se não é, se é um visual legal. Um close aqui na frente dele. Eu particularmente gostei muito. Gente, é um momento de muita emoção, particularmente para mim. Eu também vi o nascimento no papel desse veículo. E agora eu vou testar ao lado do engenheiro, ali o Clauder, CEO da Adventure Off-Road. É um momento muito importante, né? Nascimento de um veículo. Para mim, que sou jornalista automotivo há 20 anos, e vi nascer, é incrível esse momento. Então vocês vão acompanhar comigo toda essa emoção. O detalhe, amigos, é o seguinte: eu tenho muita experiência em trilhas off-road. Eu já fiz trilhas em todo o Brasil, do norte ao sul do país. No Nordeste nem se fala, né? Fiz várias trilhas. Fiz também no exterior, no Marrocos, na Islândia. Então assim, dessa vez eu vou conferir, né? Acompanhei desde o começo, né? Como é que foi desenvolvimento desse projeto. Então para mim realmente é um momento muito especial. Vamos entrar agora. E aí, Moacir? Vai ser com emoção ou sem emoção? Tem que ser com emoção, né? Sempre com emoção, né? Sempre com emoção. Então vamos ver. Ó, mostrar alguns detalhes para vocês. Olha só. O painel. Moacir, um dos pais da criança. E eu já tô aqui gostando porque, ó, ar-condicionado truando aqui, como diz o cearense. Condicionado bem legal, vamos conferir. Gente, a segurança é um item de série no Guepardo, não é isso? Então, ó, aqui nos quatro lugares, o cinto é especial, são cinto quatro pontos, não é isso? São cinco quatro pontos, agradáveis, né? Nas quatro posições do assento. Isso dá bem mais segurança, né? Para Deus o livre, se tiver um acidente, né? Protege a integridade, né, de quem está usando o cinto. Então, gente, use cinto de segurança no seu veículo sempre, né? Seja na área urbana, seja na estrada, seja no off-road. E outra coisa, faça com que os passageiros dos bancos traseiros usem, não é isso? Assim como engenheiro sabe que isso salva vidas. Com certeza, isso é básico para a segurança, né? E a praticidade também dessa versão C. Com cinto de atrás, é que você precisa estar ajustado no seu ajuste só e na parte do abdominal, mas é que você precisa do ajuste, ele já se acomoda de acordo com o usuário. Bacana, pois vamos lá, vamos embora. Por enquanto, aqui o engenheiro, chefe, está no volante. Essa direção é normal, né? Ou, é não é? Direção elétrica. Isso. Ah, bacana, é bem leve. Nós vamos agora para a trilha que tem aqui, a pista que tem a
Aqui da Adventures, é isso? Gente, eu tô rindo é de nervoso. O Moacir botou pra lascar comigo aqui, viu? Isso aqui é bom. Foi pra lascar aqui com o jornalista. Esse ruído é o turbo, é? É o turbo? É. É o turbo. É o alívio do turbo. Injetando combustível? É o alívio de pressão do turbo. É o quê? Alívio de pressão. Alívio de pressão? Ah. Mas deixa eu dar um depoimento aqui, eu tô até mais ou menos me tremendo. Ó, Moacir, gostei, botou foi pra lascar. A suspensão do bicho impressiona, viu? Teve uma hora lá que eu voei praticamente aqui, mas com segurança, em nenhum momento eu tive medo. Eu tô brincando, não fiquei nervoso em nenhum momento, porque o veículo passa muita segurança, né, nesse trabalho de suspensão. Moacir, você chegou aqui nessa pista aqui a quase 80 km, é uma pista curta, né? Sim, sim. É quantos metros essa pista, mais ou menos? Tem em torno de uns 200 metros, mais ou menos. 200 metros, né? Em torno disso. Show. Então esse trabalho de suspensão, que é a alma do off-road, eu conferi aqui ao vivo que ele impressiona a gente. E agora, assim, botou pressão mesmo para eu sentir. E você chegou aqui a quantos quilômetros em outros testes? Outros testes? Beirando 100. Beirando 100? Isso. Mesmo assim o carro tem uma estabilidade? Sim, sim. É que com o repórter a gente tem que dar uma aliviada também. Tá certo. Pois é, já vou assumir, vocês vão ver, eu vou assumir aqui o volante. Não vou ser tão competente quanto o Rossi, não. Vou ser mais prudente um pouquinho, né? Mas vocês vão ver comigo aqui.
Gente, detalhe importante, né? Todo veículo off-road, a questão da tração, né? É uma tração integral. Explica pra gente, Mocinho. Isso, ele é uma tração integral. 4x4, seja, né? Integral. Não seria bem um 4x4, ele é um AWD, né? All-wheel drive. Certo. Porque você não precisa acionar o 4x4, ele já é, já é 4x4 integral. Já entra integral? Isso, ele tem um diferencial central e ele já otimiza a utilização. Ou seja, o condutor não precisa se preocupar. Não. Já entra integral, né? Já é 4x4 full type. Todas as versões é o mesmo sistema de tração, AWD. Sim. E também mesma direção elétrica, mesmo motor. São duas versões, motor, né? Exato. Tem o G200, o G400, o G200 é para dois ocupantes, o 400 para quatro, né? Mas o powertrain é o mesmo, né? E só complementando, com relação ao powertrain, nos eixos dianteiro e traseiro, a gente utiliza o diferencial LSD, tá? E ele bloqueia conforme a necessidade. Certo. Só para matar um pouco a curiosidade do pessoal, que detalhe é esse aqui em cima? Esse aqui é o nosso G-Con. Né? G-Con, que depois a gente vai detalhar, né? Exato. Tá? Que é um gerenciador de comunicação, né? Exato. É um intercomunicador, né? Que possibilita que as pessoas que estão dentro do veículo, mesmo com capacete, possam estar comunicadas. Se comunicando tanto quem está no veículo, como se for um comboio também? Comboio não. Comboio não, é só quem está dentro do veículo, né? Certo, isso aqui é a central multimídia, né? Já integrado ali, painel. Cadê o botão predador e o Sport? Botão Sport. Certo. Que vai dar mais potência, que fica de 121 para quantas? Para 140 cavalos. Certo. E a função predador, que vai... 150 cavalos, 10 segundos. 10 segundos. Beleza. Basta apertar e pronto, né? Exato. Aqui é o botão do ar-condicionado. Ventilador e ar-condicionado. São quantas velocidades? São duas velocidades. Duas velocidades. E compressor. Certo. Ok. Vamos embora. Curiosidades sobre o Gepard, esse motor turbo 1.6 Volkswagen. Em relação ao consumo, e aí, Mocinho, qual é o consumo dele, médio? Então, com relação ao consumo, varia muito em função do regime de rotação do veículo, né? Mas, na média, aí, se não for assim, utilizado numa condição uma condição mais severa. Uma condição mais severa, pode considerar em torno de 7,5 com 1 litro. Beleza. Agora a hora da verdade, ó. Agora eu vou assumir o volante do Predador Guepardo aqui na pista e vou conferir. Eu dirigindo, eu tava como passageiro ali. Já foi com muita emoção. Vou fazer uma primeira volta mais lenta, mais para conhecer aqui a pista e depois botando para lascar. Gente, já tô aqui a bordo, volante de direção elétrica do Guepardo. Claro que eu botei aqui o ajuste do cinto de segurança, né? Estou sentindo aqui os pedais, aliás, perdão. Aqui é muita emoção, a gente até confunde as palavras. Aqui a embreagem, freio. Sentindo aqui o veículo, o ronco. Vamos pro teste. Posso Braga aqui ao meu lado. Amiga, nas curvas é o seguinte. Vou começar com vai ser aqui na estrada, na pista, né? Na pista, na verdade, da Adventure Off-Road. Vou averiguar, né? Primeiro uma coisa mais leve, mais lenta, né? Para conferir, né? Como é que é essa pista e como é que sentir o veículo, né? Na mão. Aí depois, na segunda volta, vai ser mais rápido, para sentir mais a suspensão e a potência e o torque. Vem comigo. Gente, estamos aqui de segunda marcha, que é uma marcha de força. Aqui uma reta. Suído aí a turbo. Aqui a pista. Segunda aqui que é garantido. O importante que vocês vejam, um trabalho de suspensão primoroso aqui da equipe da Invento, com parceria com a Offshocks, né? Off-Limits, aliás, Off-Limits, a empresa lá de Minas Gerais? Exato.
já fiz até um vídeo entrevistando um dos engenheiros. Olha aí, olha a parte mais emocionante. Muita emoção, primeira vez que eu estou testando aqui o Guepardo no habitat dele, né? Na sede da Adventures Off-Road. Relação à suspensão e o motor, aprovadíssimo, né? Agora a gente vai conferir nas dunas como é que é, e a tração também, assim, o carro sente uma estabilidade, mesmo em momentos ali de mais severos. Eu não senti o carro, sempre, eu senti o carro sempre na minha mão, não tive dificuldade nenhuma. Agora você tem que ter o controle do carro, né? Então, parabéns aí aos engenheiros da Adventures Off-Road. Gente, que experiência, que emoção, hein? Primeira vez testando. Ainda tem alguns ajustes a serem feitos aqui no Guepardo, mas, meu Deus, fantástico. O Moacir me confidenciou que final de agosto, início de setembro, já vai para a linha de produção de modo definitivo depois desse ajuste fino. Parabéns aí toda a equipe da Adventures Off-Road. O Predador está solto. Guepardo nas dunas. Porto das Dunas, Jacirai, Ceará. Música.